Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Ninguém deita remendo de pano novo em vestido velho. Doutra sorte, o mesmo remendo novo rompe o velho, e a rotura fica maior. E ninguém deita vinho novo em odres velhos. Doutra sorte, o vinho novo rompe os odres, e entorna-se o vinho, e os odres estragam-se. O vinho novo deve ser deitado em odres novos. Visão do amor. Para se viver a mensagem da hora, tem que nascer de novo. Tem que ser odre novo, porque o vinho é novo.
Ouvintes, conforme já comentamos, a maior força que existe na Terra entre os homens, na sociedade e na religião, é a força moral. E isto é um resultado do caráter. O mundo tem muito disto. O mundo religioso, e mesmo se tratando do mundo pagão, há muita moral, muito caráter, muita força nesse sentido. Mas a força moral nunca salvou a ninguém. Caso contrário, ela teria salvado o ladrão, ela teria salvado a meretriz, e o mundo não estaria na situação que está. Há uma força maior. Ela é soberana. Ela é suprema. Todas as causas perdidas devem ser levadas ao Supremo Tribunal. Complicadas, causas complicadas. Elas chegam ao Supremo. E existe uma graça suprema que dá fé suprema para a hora suprema. Agora, o que Jesus está dizendo em São Marcos, capítulo 2, verso 21? Em outras palavras, é justamente aquilo que ele disse a uma das maiores forças moral do dia, a Nicodemos, que é necessário nascer de novo se quiser ver o reino de Deus. O reino de Deus é o seu domínio. Ninguém entra no reino de Deus depois que parte daqui. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Então o reino de Cristo se estabelece individualmente na vida do homem, da mulher, e assim eles passam a viver sob o domínio de Cristo. No seu reino, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade. Para tanto, existe somente um meio, não é um estreitar de mãos na porta da igreja, não é por ser da alta sociedade e ajudou a igreja, não é pela política, não é por um cartão de apresentação, não é por um anel de grau, não é por letras, nem por filosofias, e nem mesmo pela moral. Jesus disse, como já afirmamos, a uma das maiores forças moral do dia, a Nicodemos, que ele tinha que nascer de novo. Agora você nota o seguinte: se um homem que tinha moral como Nicodemos devia nascer de novo, e o que não tem moral então? Aí que precisa nascer de novo também, não é? Não vamos esquecer de uma coisa pensando somente na outra. Mas o perigo daquele que tem, é rico nestas coisas, é se descansar nisto. Então, aí foi onde Jesus disse que as meretrizes e os ladrões entrariam antes deles no reino dos céus. Porque eles se considerariam desprovidos. Eles necessitariam ou necessitavam, o que não acontece com a era de Laodiceia. Ela diz: rico sou, de nada tenho falta. Tem muita força, muito dom e goza de uma posição muito boa diante dos homens, como Nicodemos gozava. Mas o fato é que é necessário nascer de novo, tanto um como o outro.
Nascer é vir ao mundo, é vir à luz, é começar a ter vida exterior. Um dia aquilo esteve escondido, mas logo se manifestou. Veio a luz. Nascer, então, é uma manifestação, o que a própria natureza aguarda com gemidos. Ela geme pelo dia da manifestação dos filhos de Deus. Há de nascer um corpo que está tomando forma, que tem sido gerado, e a própria natureza está gemendo por este nascimento. São Paulo fala isto na sua carta aos Romanos, capítulo 8. E mesmo a natureza está gemendo pela manifestação dos filhos de Deus. E eles, então, nascem feitos. Nascer feito quer dizer nascer com determinada qualidade, tendência. Você vê que tendência é inclinação, propensão, intenção, disposição. É força que determina o movimento de um corpo. Isso é que é tendência. Agora, a ovelha nasce com qualidades e tendências de ovelha, enquanto que o cabrito nasce com qualidades, características e tendências de cabrito. Ninguém espera lã de um cabritinho que nasceu ali. Mas quando a ovelhinha nasce, você sabe que potencialmente você tem mais uma fonte de lã. Porque ela nasce com características, com natureza, com tendências de ovelha. E há uma força que determina o movimento de seu corpo, a sua alimentação, os seus modos, o seu procedimento. A ovelha segue o pastor sem lhe dar nenhuma preocupação. Ele não tem que estar cercando-a dali e daculá como tem que fazer com o cabrito, com a cabra. Não faça isso, não faça aquilo. Não coma isto, não coma aquilo. Não, o pastor vai na frente e o rebanho de ovelhas atrás. Isto o profeta viu lá no Cairo. Um pastor passando entre verduras, uma feira, com um rebanho ali na rua. Ele disse, agora vai ter a briga. Mandou parar o carro que ele queria ver a questão. Mas para sua surpresa, nenhuma ovelha levantou a sua cabeça sequer, e nem tampouco o pastor olhou para trás. O certo é que todas elas passaram entre as verduras e coisas que elas comem. Combinam com a sua natureza, mas não é tudo que é lícito lhe convém. A hora não estava própria, aquilo não era delas. E o pastor não tinha parado, não tinha mandado, não tinha dado sinal para nada. Ele seguia em frente, elas não olharam para o lado. Nem para um lado, nem para o outro. Elas nasceram com esta tendência de serem lideradas, com esta inclinação, com esta propensão, com esta intenção, com esta disposição, com esta força que determina o movimento de seu corpo, que domina sua natureza. Então, nascer de novo seria justamente mudar de inclinação, de propensão, de intenção, de disposição. Seria mudar a força que determina o movimento, as atitudes, os desejos do nosso corpo. Isso teria que ser uma outra força. Há uma força que te leva a mentir. Há uma força que te leva a adulterar, a prostituir. Há uma força que te leva a fumar, a beber, a fazer coisas do mundo, te prendendo no vício, te acorrentando no pecado. Esta força tem que morrer. Então muda de força, de tendência, de inclinação, de desejos. Isto é que é o novo nascimento.
Leia Efésios capítulo 4, a partir do verso 17, e leia todo o capítulo 5 também da carta aos Efésios. Isto é que é o novo nascimento. Esse é o vestido novo, não é aquele vestido velho. Aquele velho credo sempre renovando, com uma emenda, um vestido novo, uma coisa nova hoje, outra amanhã. Isto é o odre novo, é o novo nascimento. A mensagem da era é um vinho novo. Mas para que muitos querem o vinho novo sem nascerem de novo? O novo nascimento não é uma coisa programada que você se assenta aqui hoje com sua família ou você mesmo, ali no banquinho e diz, tal hora, zero hora, eu vou nascer de novo. A minha natureza vai ser mudada. Não. Não é assim. Saulo de Tarso ia no caminho de Damasco sem programa algum a não ser matar cristãos. De repente ele nasceu de novo. Uma grande luz cruzou o seu caminho e o seu nome foi mudado. Jacó tinha primogenitura, Jacó tinha grandes feitos, Jacó tinha a própria bênção do pai, mas ele tinha que ter uma experiência que lhe deixaria um sinal. Na verdade, dependeu dele a luta. Mas a luta, a força da luta já estava nele, aquela gana, aquela garra, estava nele para lutar com o anjo. Mas Jesus disse que não é para quem quer, não é para quem corre. O Espírito Santo disse isso através de São Paulo. Isso é para quem é elegido desde antes da fundação do mundo. É uma força que não é controlada por um sistema organizacional. É uma força que não é nem mesmo o desejo de uma mãe, de um pai, de uma esposa, de um marido. Porque pelo meu desejo, pelo seu desejo, todos nossos filhos seriam verdadeiramente cristãos. Qual o pai que não quer uma filha como uma verdadeira cristã? Qual o pai que não quer um filho como um verdadeiro cristão? Mas tem que haver uma experiência individual. Isso é de Deus para o homem, é do homem para Deus. Amei a Jacó e aborreci Esaú. Tem que ser elegido para este fim. Não sei se Nicodemos nasceu de novo, mas sei que Maria Madalena nasceu de novo, estava no Pentecostes. Mas não é só ela que precisava de nascer de novo. A mãe de Jesus, assim chamada, tinha que estar no Pentecostes para ser cheia do Espírito Santo. Ninguém receberá fé para o rapto antes de ser nascido de novo. Pode-se ter a mensagem na mente, podemos pregá-la, podemos fazer isto, podemos fazer aquilo, podemos fazer um grande evangelismo. Muitos anunciaram a Jesus no seu dia. Pessoas que foram curadas tornaram-se verdadeiros evangelistas. Mas elas não estavam no Pentecostes. Elas não comeram da carne, não beberam do sangue. Isso não é para quem quer, isso é para quem Deus chama. Davi não podia comer dos pães da proposição. Comeu? Ora, veja, um sacerdote não podia fazer o que Davi fez, tomar uma mulher tocada por outro marido. Porém, Davi também não podia fazer o que um sacerdote fazia, comer do pão da proposição. Mas sendo um rei tipo de Cristo, ele fez uma coisa e a outra. Isso é para a igreja, você não pode. Ninguém pode, quem pode? Esther não podia entrar na presença do rei. Entrou e viveu. Hoje, se você não comer do pão, você morre. Naquele dia, se você comesse, você morreria. Mas hoje, se você não comer, é que você morre. Quem entrasse véu adentro, morreria. Hoje, quem não entrar véu adentro, é que morre. Mas de onde vem esse direito?
Isto tudo é uma fé que há no coração, que não cauteriza a consciência para um abuso da graça. Porque estamos debaixo da graça, vamos viver no pecado? Perguntou São Paulo. Não, mas é uma fé, é uma ousadia para entrar no santuário pelo sangue vivo do Cordeiro. E essa fé quem deu foi Deus. Essa ousadia é Deus quem dá. O bem-intencionado toca a mão na arca e morre, como aconteceu com Uzá. Mas quem tem esta fé entra véu adentro, come do pão da proposição. Ainda dá para os seus homens, foi o que Jesus Cristo fez. Deu para o seu corpo, deu para o seu povo de si mesmo. Este é o novo nascimento. Morreu, ele tinha que morrer. Ele continuaria sendo um filho de Deus. Ele continuaria vivendo. O profeta disse, certamente não morrerás. Oh, que beleza! Oh, que maravilha você ter essa fé agora em seu coração e saber que deves renascer. Para se viver a mensagem da hora, tem que nascer de novo. Tem que ser odre novo, porque o vinho é novo. E agora nós pedimos a Deus, e só Ele sendo esta força que pode mudar as nossas inclinações, mude, Senhor. Precisamos de uma mudança, precisamos de uma transformação. Seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. Venha a nós o Teu reino, venha a nós a Tua força. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Entrada, Jesus, quer em teu coração. Nada lhe ocupe o lugar.
A negra noite passará e yeah.